Eu acho que é o que conta mais o CS. Puta, tem 155 potes vazios. Nossa, tem coisa pra caralho aqui. Ah não, eu tava fazendo um monte de coisa, cara. Um monte. O que foi que disse? Olha, eles quebraram a porta aqui. Puta, eu tive que quebrar porque o Polônia não tava conseguindo entrar na base, cara. Ah, mas vocês que quebraram? Não foi zumbi que quebrou. É, fui eu. Não, é, fui eu que quebrei. Menos mal. Eu vou lá, depois eu volto, que os caras vão jogar lá. Você Ah, vai vão sair jogar também agora? já, né? Ah, é, não, eu vou sair já. Pode ir tranquilo. Eu vou. Não vai dar pra lotear ele. Então não vai dar. Puta que pariu. Nossa.